Salmo 29, 30. Eu vos exalto, ó Senhor, porque vós me livrastes. Eu vos exalto, ó Senhor, pois me livrastes, e não deixaste redimir meus inimigos. Vós tiraste minha alma do abismo, e me salvaste quando eu estava já morrendo. Cantai salmo, Senhor, povo fiel. Dá-lhe graça e invocai seu santo nome. Pois sua ira dura apenas um momento, mas sua bondade permanece a vida inteira. Se à tarde vem um pranto visitar-nos, de manhã vem saudar-nos a alegria. Escutai-me, Senhor Deus, tende piedade, sede, Senhor, meu abrigo protetor. Transformaste o meu pranto em festa. Senhor, meu Deus, eternamente hei de louvar-vos.